Oi pessoal, bom dia. Todo mundo na paz de Cristo. Pessoal, hoje eu tô aqui dando de mamar pra bezerrinha, tá vendo? Essa é a bezerrinha da Gersinha. Tá vendo? Chega aqui mais perto, gente, pra mostrar ela mamando. Ela deu muita sorte, gente, ó. A Gersinha pariu num dia e essa outra pariu no outro. Então ela mamou até o colosso dessa aqui, ó. É a mãe de leite. É a mãe de leite dela, essa aqui. Vocês estão vendo? A Gersinha tá aqui reberando. Ela é muito carinhosa com a bezerrinha, mas não tem leite. Infelizmente, não tem leite. E, pessoal, eu fiquei com medo no início dessa bezerrinha morrer. Porque eu falei, meu Deus, será que eu vou ter que fazer um vídeo explicando por que a bezerra morreu? Ela tá, ficou muito tristezinha, magrinha e não queria mamar. E aí a gente foi tentando, tentando, até que ela conseguiu mamar nessa vaca. E essa vaca aqui, gente, é a vaca que eu falei pra vocês que eu troquei na outra vaca, que era mais brava, né? Que jogava o pé e tudo. E essa aqui é bem mansinha, ó. Ela aceita os dois bezerros mamando. Ei, mama do seu aqui, deixa do outro. Nossa, aqui é seu. Aí, ó. Então você toma o leite todinho do outro. E ela tá mamando, gente. Olha só o jeito. Ela deu um problema no olho, gente, essa bezerra. E o olho dela ficou todo branco. Aí eu fui estudar direitinho. É uma bactéria que dá no olho do bezerro. E ela chega até a cegar mesmo, fica cega. E aí eu lembrei que meu pai curou um burro uma vez que tava com o olho branco com um coquinho da macaúba. Você quebra o coquinho da macaúba, põe num pilão e pila e tira o leite. Igual o leite coco, normal. E aí todo dia você pinga uma gotinha, de manhã e de tarde, em cada olho. Ela já tá enxergando, gente. Já tá boa. Ei, aqui, ó. Ei, ei. Esse aqui que é o seu, rapaz. Deixa nele. Ela já tá enxergando perfeitamente. Ontem ela tá com problema agora, com lágrimas nos olhos, não sei o que que é. Mas eu tô colocando remédio direitinho. Ela vai se recuperar, em nome de Jesus. Ela vai ficar boa, né? E muita gente aí procurando também pelo da mata. Mostra lá, porque não dá mata pra ele. Amor, só pra explicar, esse bezerro é da mesma idade e esse aqui tá até maior. Pô, explica isso pro povo. Não, esse aqui é maior, porque a Gersinha é uma vaca pequena, né? De porte pequeno. Porque é uma vaca de porte grande. E esse aqui é filho de um Senepol. Então é diferente. Ah. Esse aqui é o bezerro dela, tá vendo? Ele é um dia mais velho do que a outra. E essa vaca dá quantos litros de leite? Essa vaca que dá de 6 a 8 litros. Então dá para alimentar eles dois. Dá tranquilo, graças a Deus. Sorte dela. Pode! Bora lá ver o da mata? Quanto eles mamam? O pior que não pode sair daqui não. Né? Ah, então fica aí, eu vou lá. Espera ela. Mostrar a Gersinha que fica só aqui reberando. É aquela magrelinha que vocês viram. Ela tá demorando a recuperar. Porque realmente, gente, lá tava muito judiada. Ela tava toda cheia de carrapata aqui. Aqueles carrapata, aqueles piolhozinhos que dá na... A pele dela tava preta. Sim? Mas vocês podem ver que ela já tá hoje... Ela já... Olha pra cá. Vem. Vem, vai pra lá. Vai. Pode vai. Que ela te pega. Vai pra lá. Olha só, gente. Ela tá começando a limpar o pelo agora. Que jeito assim. Aqui é a mochona, gente, ó. Tá vendo? É a mochona. A mãe da Nescau. Tá vendo? Nescau tá aqui mansinha. E esse aqui é o boi da mata, gente, ó. O boi que vocês pediram pra me mostrar. Ele tá deitado, porque ele é meio preguiçoso. Aí na mata, vem. Olha só, gente. Ele é mansinho. A mata. Ele tá com preguiça hoje de levantar, né? Meio preguiçoso. Esse é o Senepol, esse é puro. Esse é P.O. mesmo. Puro sangue. Não é mestiço não. Ele hoje tá com preguiça, tá meio tímido de aparecer aqui. Vai, Damar. Era? Era, Damar. Era.
Ele é mansinho, gente, ó. E aqui tá o outro mamando. Essa melancia tava muito magro também, judiada. Agora que tá começando a melhorar um pouquinho. Limpar o pelo. Tá vendo? Ali tá o brinquedo. Mostra o brinquedo lá, meu irmão. Eu fiz a franja do brinquedo. Não sei se vocês perceberam aí. Eu vi lá, amor. Que cagada. Não, mas tinha que tirar de cima do olho do bichinho, que ele não tava enxergando. Talvez ele tava por cima do olho dele. Podia ter feito um penteado. Mas eu fiz, já. Ele, porque a escova já molhou, secou. Molhou na chuva. Acabou. Olha só a neguinha. Tanto que essa neguinha é bonita e mansa. Olha esse menininho bonito. E é isso. Essa gosta, gente, nunca. Eu nunca nem vi mansa desse tanto. Olha onde ela põe a cara. Ô, oh, nega linda. E o Damato? Bora, Damato, levanta. Olha só, gente, ela já parou de mamar. Ela tá com um buchinho cheio. E ela é minha veaca, ela não gosta de mim que eu passo o remédio no olho dela todo dia. Olha que eu caminho no rumo dela, né? Ela anda, vai, espera. Bora ali, ó, falar com o pessoal, anda. Anda, rapaz. Aí, oi, pessoal, tudo bem? Eu tô bem, melhor, graças a Deus. Tô com o buchinho aqui cheio, ó, de leite. Vai lá, andar um pouquinho. Bom, pessoal, esse era o vídeo que eu queria mostrar para vocês. Só para mostrar que a bezerrinha aqui, ela tá bem, graças a Deus, que eu fiquei com medo dela morrer, sabe? E ela tava cega, não conseguia comer. E para mostrar também a vaca ali para vocês, que a gente trocou na outra. Muito mansinha, tá vendo? Ela aceita os dois de boa, pessoal, tá vendo? Essa aqui parou de mamar, porque ela é rápida, ela mama rápido, enche a barriguinha dela e vai embora. Então, pessoal, esse é o vídeo de hoje. Se você gostou, aí dê o seu joinha, compartilhe nas suas redes sociais e fiquem todos na paz de Cristo, amém? Olha lá, Gercinha. Apoia ela que é a Gercinha agora, amor, porque nós estamos aqui, por isso que a Gercinha não chegou.